Agora eu tomei meu banho, então tô com o meu cabelo aqui tirando um pouquinho do excesso. Daí eu já vou tirar essa toalha e vou passar um leave-in, um finalizador, assim, um creme de pentear. E, bom, hoje no cronograma capilar era o dia de fazer nutrição. Então, por isso que eu usei aquela máscara ali da Vela, que eu adoro muito, o cheirinho dela é muito bom e ela fica com o cheirinho no cabelo até uns 2 dias depois. Mesmo que eu lave o cabelo depois, porque eu lavo todos os dias, o cheirinho da máscara ainda fica, então ela é muito boa. Agora eu vou passar creme no meu corpo, nas pernas e tal, vou mostrar pra vocês qual que eu uso. Eu tô usando esse daqui da Hydra Mais, ele foi bem baratinho, acho que foi R$ 8, ele tem 500ml e ele é pra pele desidratada. É um creme purificante e nutritivo, a minha pele é muito seca, então eu tô testando esse daqui. Ele não é dos melhores, porque ele é bem baratinho, assim, mas ele tava em promoção, então eu peguei. Vou passar agora nas pernas. Vou passar aqui, ó, ele é bem pastoso. Eu passo no pé também. Ele tem um cheirinho muito bom. Agora eu vou passar na outra perna. Vou mostrar a textura pra vocês, ó. De desodorante eu passo esse daqui, que é o da Herbíssimo. Esse aqui eu vou dar uma dica pra vocês, ele clareia a axila. E sério, funciona mesmo, tá? Quem quiser, então, ele é um pouco difícil de encontrar, porque justamente por causa disso, que ele clareia. Então tem que ser esse daqui do potinho com a tampa meio verde água. E por cima eu passo este daqui da Rexona. Eu acho que eu tô usando ele faz uns 5 meses, e eu sou muito chata pra desodorante, porque eu enjoo, mas esse daqui é maravilhoso. Eu gosto bastante. Bom, agora eu tirei então a toalha aqui, meu cabelo tá... Ele tá molhado ainda. Mas eu vou passar esse soro capilar aqui. Ele é da Glatten. Deixa eu ver se vai focar. Olha, é um soro capilar desembaraçante, ação condicionante, liso absoluto, vitamina A e E e ativos nano encapsulados. Eu gosto bastante de usar esse... Vou aumentar um pouquinho a luz aqui. Gosto bastante de usar ele. Ele realmente tira o frizz. E eu borrifo várias vezes, assim, do meio para as pontas. Ele tem um cheirinho de coco. Muito bom. E daí, logo em seguida, eu já venho com a minha escova. E vou penteando, assim, das pontinhas para cima. Olha como ele desembaraça. Tudo bem que eu fiz nutrição, então, tipo, aquela máscara que eu usei, ela já é muito boa pra deixar o cabelo, assim, sedoso, desembaraçado. E agora eu vou deixar o meu cabelo secar natural. Ele seca muito rápido, porque como eu tenho cabelo muito fino, ele seca em 20 minutos, ele já tá 100% seco. Outra coisa que eu gosto de fazer no meu dia a dia, assim, pra dar uma hidratada, é passar alguma água termal. Eu tenho essas duas aqui, da La Roche e uma da Vichy. Mas, assim, de dia é raramente, às vezes só que eu passo, porque eu passo isso aqui todas as noites. Então, eu preconizo passar pelo menos uma vez por dia, e à noite é o horário que eu mais me identifiquei, assim. E eu também passo...
quando eu vou sair de casa, esse hidratante protetor aqui da Nivea, que ele é muito bom. Enfim, se vocês quiserem um vídeo que eu mostre só os meus cuidados com a pele, vocês podem me comentar aqui que eu vou mostrar pra vocês. Agora, então, eu vou arrumar esta cama. Depois, eu vou tirar o pó da minha escrivaninha e da minha penteadeira. E vou mostrar isso tudo pra vocês. Vou passar também aspirador, porque meu quarto tá um caos. Mas vou começar agora arrumando a cama. Bom, aqui na minha mesa de estudos eu já terminei, já fiz a faxina, ficou muito cheirosinha, limpinha. Amo esse ambiente limpo, cheirosinho. Depois eu vou acender aquela minha velinha ali pra deixar um cheirinho ainda mais gostoso. Agora eu vou fazer tudo que eu fiz ali, só que aqui na minha penteadeira, porque como aqui tem vidro, acaba que fica mais sujinho, né? Gruda mais sujeira. Então eu vou tirar tudo aqui de cima também e vou passar o paninho com este Limpol, este aqui, ó, de multiuso com álcool. Bom, gente, então terminei o meu dia de hoje, né, de meio que faxina. Eu só não consegui passar aspirador no quarto ainda, porque no momento que eu ia passar, estavam usando aqui em casa, daí fui deixando pra depois e nunca paravam de usar aqui em casa nas outras peças, então eu não passei. Porém, eu vou passar ele amanhã, mas pro vídeo de hoje, a minha rotina meio que de quarentena, né, meio no tédio, foi essa. Aproveitei então pra fazer uma nutrição no meu cabelo, que isso eu sempre faço, mas eu só quis mostrar pra vocês mesmo, porque às vezes eu ainda recebo pedidos assim, pedindo pra mostrar como que eu cuido do meu cabelo, então eu sigo uma regrinha, né, de toda semana fazer alguma coisa do cronograma capilar, uns dias é reconstrução, outros dias é hidratação, hoje foi nutrição e assim por diante. E também toda semana eu faço essa faxina que eu mostrei pra vocês, eu limpo toda a minha escrivaninha, tiro todo o pó dela, assim como eu faço com a minha penteadeira, porque são os locais assim que eu mais tô no meu dia a dia, então impossível eu ficar com alguma coisa suja aqui, não tem como, eu não consigo. E o aspirador também, hoje, como eu falei pra vocês, eu não consegui passar, porém amanhã certamente eu vou passar, até porque eu tirei o pó, então o que já tava sujo no chão tá mais sujo agora porque já caiu o pó que eu tirei, né? Mas paciência, o que eu mais vou ter aqui é tempo pra fazer isso. E eu quero saber de vocês o que vocês estão fazendo nessa quarentena. Se vocês estão respeitando, ficando em casa, porque é muito importante, gente. Pelo amor de Deus, fiquem em casa. Saiam só se for extremamente necessário. Aqui a gente tá indo só pra comprar comida mesmo, quando falta, porque a gente não comprou muita coisa, porque não tinha nos mercados também. Então, assim, infelizmente, a gente ainda tá tendo que ir no mercado às vezes. Mas eu que vou, uma pessoa só aqui de casa, que sou eu que tô indo, pra evitar ficar saindo todo mundo, né? A gente tá tomando as devidas precauções, usando álcool em gel, os calçados que a gente usa na rua, a gente não entra dentro de casa, a roupa também a gente coloca pra lavar. Então, assim, é muito importante a gente ter esse cuidado.
E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado e que tenham inspirado vocês, né? Esse vídeo tenha inspirado vocês a fazerem uma faxina aí no quarto ou na casa de vocês. Conforme forem passando os dias, eu vou mostrando mais da minha rotina nessa época, tá? E é isso, gente. Muito obrigada por quem assistiu até aqui. Um beijo. Ah, e comenta alguma coisa aqui abaixo e já se inscreve no canal se tu estiver chegando por aqui hoje, tá? Um beijo e tchau!